Hora do telespectador! WhatsApp 991111443. Boa tarde, Nicomedes. Tudo bem? Tudo. Tudo jóia. Passando para agradecer a você e toda a sua equipe por atender minha mensagem de felicitações às minhas netas na segunda. Ó, gratidão, sentimento nobre, né? É, fiquei muito feliz por você e sua equipe atender a todos com tanto amor e carinho. Deus abençoe sempre vocês aí. Poderia mostrar a sua equipe aí, né? Grande abraço. O BG é o melhor jornal de notícias da região. Pronto! Vou mostrar. Quem que tá lá com a câmera lá que tá aqui na externa, hein, com a Vivian? Hein, Jairão? Hector? O Hector consegue mostrar a turma pra mim? Pede ele pra fazer uma imagem pra mim aí. Ou alguém faz de celular, Júnior? O diretor, só faz uma imagem aí assim pra mostrar todo mundo aqui. Vou mostrar todo mundo. Vocês podem aparecer? Vocês têm... Ih, diz que tem contrato de imagem, não sei o quê. O Cunha mesmo, não sei o quê, que ele vai fazer implante, a pessoa não pode saber que ele é ainda, fez o implante, né? É. O Ramon já gritou lá, eu nem passei já hoje, ó. É. O coitado do Gabigol usa o trem lá, não é que é o nome do trem que usa pra nascer barba? Tem... É? Tem 8 meses. Tem 8 meses que ele usa, não tem um fio. Um fio de cabelo no meu... Ah, os meninos passaram perfume, um cara. É. Ô, diretor, você que tá falando aí, pede o doutor pra filmar aí pra mim, assim, ó. Que eu vou mostrar a equipe aqui, só um cadiquinho. O Lamonier já... Vem cá, Lamonier, dá tchau pro pessoal, quer conhecer você? Dá tchau lá. Pessoal lá. Dá tchau pra Maria do Socorro. Fala, oi, Socorro. Oi, fala. Socorro. Oi, Socorro. Próxima! Olá, Nico! Ué, que cara aquela que eu tô fazendo? Não pode... Olha lá como é que eu tô, não sei, eu faço aquilo na abertura? Que a careta ali? Que é que eu tô falando ali? Não sei o quê! Hã? Não, não quero. Marcos, tira outro negócio aí, ó. Aí. Olá, Nico, boa tarde. Aqui quem fala é o Marcos Henrique. É, quero dizer que não perco um programa seu, principalmente minha filha Rebeca Emanuele. Quero te pedir que mande um abraço para ela e todos nós aqui em casa. Moro em Teófilo Otoni. Também quero desejar a vocês uma ótima tarde. Que Jesus Cristo abençoe você, sua família e todos da TV Leste. Aí, ó, a Rebeca Emanuele. Olha lá a coruja lá, Lamonier, ó. E eu tô aqui também. Mas eu tô daquele jeito. Ô, Valber, manda essa foto pra mim. É. Manda essa foto pra mim. Eu gostei dessa careta aí. É. Próxima. Boa tarde, Nico. Sou a Nilda do bairro Jardim do Trevo. Oi, Nilda. Tudo bem no Trevo, querido? Amiga da sua irmã Gilda. Se é amiga da minha irmã Gilda, é minha amiga. É. Manda um abraço pro meu neto Pedro Paulo, que fez 11 aninhos segunda. Ele mora no Vera Cruz. Alô, Pedro Paulo! Nós também temos um Pedro Paulo aqui, né? Então, Pedro Paulo, eu posso te chamar de Pepê também. Ai, ai. Tamo junto. O Pepê fala assim. Ai, ai. Ou melhor, próxima! Boa tarde, balanço geral! Balanço... Não, faltou um. Boa tarde, balanço geral. Aí sim. Olha eu aqui outra vez, de novo, ligadérrima. Ligadérrima é quando a pessoa tá com a televisão ligada e o olho estatalado, assim, ó. Tipo o olho que um amigo nosso faz quando vê um negócio novo que a gente ganha. Alô, zóio de gordura, você tem que segurar o telefone assim, ó. Olha lá. Ó, ligadérrima no meu BG favorito, o Aissô. Te amamos... É, no meu BG lá. Te ama... Você tá sumido, hein, filha? É, Aissô, te amamos demais, Nico, seu lindo. Olha! Que conversa é essa? Hã? Isso? Não sei o que, te amamos demais, Nico, seu lindo. Oi. Você falando comigo? E toda a sua produção. Beijo pra você também, Lamonier. E... Ontem foi aniversário da minha amiga Joanita. Ao lado está a minha corredora favorita, minha irmã Val. Mas o nosso parabéns vai para o
a Jojo. Deus abençoe muito vocês. Obrigado. Jojo tá abraçada, a Val tá abraçada, a Joanita tá abraçada, o Labonier e todo mundo. Próxima! Boa tarde, Nico. Aqui é a Valquíria de Santa Helena de Minas. Um abraço para todos aqui da cidade. E bora lá todos, torcemos para o nosso Brasil. Tá tudo dando certo. Minha Isadora já está, caráter, espera do jogo. Ah, ela aí, ó, toda bonitona. Eu também tô, me dá lá minha camisa que eu ganhei lá na Monia. TV Leste distribuiu camisa aqui para todo mundo. Ó, Valquíria, ó, que menino do olho bonito, hein? Aqui, ó. Aqui é TV Leste, aqui é TV Leste, aqui é TV Leste, ó. Ó, eu sou 10, hein? Todo mundo aqui é 10. Aí sim, hein? Essa camisa vai dar sorte, o Brasil vai ser hexa. O bebê Ney, pele de bebê, vai brilhar. O homem Ney, né? Boa tarde. Aí, ó. Olha lá. Eu quero essa foto. Boa tarde, Nico. Essa Copa promete, hein? A Argentina perdeu, o Japão venceu a Alemanha. Se cuide, Brasil. Se quer mesmo ganhar. Ué. Ai. Argentina perdeu, a Alemanha perdeu. Só sobrou quem? França e Brasil. Pronto. Vai dar os dois na final. Ô, Maurício, você pé frio, rapaz. Torcendo contra o Brasil? Vai dar Neymar aí. Próxima. Esse Maurício é polêmico, né? Ele gosta. Boa tarde, Nico. Sou Karina de Timóteo. Amo o teu programa. Ele é nota 1000. Beijo pra vocês. Falando em polêmico, um abraço pro Sérgio. Alô, Serginho, lá do São Pedro. Serginho, lá da Tindolelé. É polêmico, não é, Gabigol? Alô, Serginho. É, diz ele que nunca ouviu falar que ele é polêmico, mas as pessoas contam, as pessoas assistem o BG, né?